Olha, Chico, que lindo nossa safra. Aqui a gente tem algumas exóticas, mas a maioria aqui são plantas nativas. Essa aqui é a melaleuca. Tá melaleuca. Que a gente vai... Vocês vão ter coragem de podar a melaleuca? Então. Esse é o problema. Quem mandou plantar? Por isso que a gente não podou ainda. Essa aqui do meio é a erva baleeira. Ah, vocês têm erva baleeira, gente. Temos. Que maravilha. A erva baleeira. Olha como ela que a gente tá, vai Chico. Fazer a primeira destilação agora. Então, mas tem nativa erva baleeira por aqui? Vocês já viram ou não? Eu já vi uma planta bem parecida com ela. Porque ela é mais do litoral, né? Ela é do litoral. E olha como ela gostou daqui. Olha pois só, é. Ela tá voltando a espinheira santa. Olha só. Ela tinha secado. O manjericão também a gente faz o óleo. Ah, vocês fazem? E do alecrim também? Alecrim, manjericão. Essa aqui, Chico, a lipealba, ela tem a maior... Ela é uma das raras com a maior concentração de ansiolítico. Ah, é? Lipealba, que é a melissa. Olha só. Essas lavandas, que a gente vai começar a colheita delas. A colheita agora? É. Elas estão com 8 para 9 meses de vida. Nossa, então pouquinho. Então é quando a gente faz a primeira colheita. Elas vão entocerar mais ainda. Vão. Vocês colhem as folhas e as flores? É. Tudo. Vou te mostrar. É um pouquinho só da... A gente pega mais ou menos isso aqui, ó, da planta, né? Uhum. Porque as propriedades medicinais também estão nas folhas. É. E eu comecei sem pedir licença para elas, né? Então peçam. A gente vai fazer a partir daqui, essa linha aqui, ou a gente vai lá embaixo pro Chico pegar a imagem de cima? Como que... Não, vai fazendo onde que vocês acham que é o certo de vocês. Faz a primeira linha ou deixa a primeira linha? Vamos deixar a primeira linha? Vamos deixar a primeira linha. É, que então, daí vamos fazer uma conexão com elas. Isso, eu acho legal. Façam como se fosse, quer dizer, façam o que vocês iriam fazer se eu não estivesse aqui, né? Tá. De cortar, sabe, Chico? A gente tem que seguir o modelo, sabe, dela, o desenho dela. Sim, modelo de crescimento, né? É. Tem de fora mais curto. Ai, gratidão. Põe aqui. Lavandeusas. Lavandeusas. Tinha uma amiga nossa chamou a gente de lavandeusas, eu achei bem legal. Vocês não estão com o celular no bolso, estão? Não. Beleza. E não toca aqui, viu, Chico? Não, né? Não. Não tem sinal? Não. Que bom. Até tem, mas é bem fraquinho, né? É um bom sinal que aqui é um não tem sinal. É um bom sinal. Você tem que caçar muito ele. Mas isso é um problema, às vezes, porque a gente recebe hóspedes aqui, né? A gente tem um chalé. E a gente não disponibiliza o Wi-Fi, só em caso de emergência, né? Às vezes a pessoa já chega pedindo sem Pelo o amor Wi-Fi. De Deus. Gente, nós estamos aqui na periferia de São José dos Campos ou é São Francisco Xavier aqui? São José dos Campos, último bairro da Zona Norte. Último bairro da Zona Norte. É. Mas também faz parte de São Francisco Xavier. Pois é, aqui é uma zona híbrida, né? É isso, tá Ninguém no limite. Ninguém sabe. É. Quem gosta mais de São Francisco diz que é São Francisco. Os bairristas falam que é São José, né? É. Na verdade, tudo é a mesma coisa. Então, Lu e Érica, o que que duas urbanoides estão fazendo aqui no meio de um campo de lavanda, produzindo óleos essenciais e com um centro terapêutico também, né? Como é que foi essa história? Vocês conseguem resumir?
Ai. Pode ser mais resumido do que quando você falou no telefone. Bem resumidinho. Porque, na verdade, eu sempre pergunto para a pessoa, quando é que foi que deu aquele clique que você falou assim, eu não quero mais, sabe? Eu já sei que a cidade não é meu lugar, eu preciso de estar mais perto da natureza, né? É. O que, que é internamente isso? Eu sempre soube, na verdade. Eu acho que esse clique, ele nasceu comigo. Nasceu clicado. Nasci clicado. E eu sempre me senti desajustada na cidade. Uhum. Era um esforço grande para mim, não só apenas, né, tá na cidade, como tá no mercado de trabalho, né, tá. Você trabalhava escritório. Com? Eu sempre trabalhei com organizações não governamentais, trabalhei no governo também, sempre com projetos socioambientais. Nasci numa cidade pequena, então o campo sempre foi o meu quintal, né. Então eu me sentia muito atraída pela natureza, né, por essa vida mais simples mesmo. E aí estava nessa busca. Mas aí tem uma hora, você estava trabalhando, economicamente estava bem lá, né? Sim. Aí você fala, não, agora não preciso mais disso. Eu acho que foi o ponto de virada para mim foi os 40 anos. Uhum. Né? Fiz 40 anos, eu falei, eu preciso mudar. Eu lembro de uma plaquinha na casa da minha tia, a vida começa aos 40. E eu tinha 10. Eu falava assim, nossa, vai demorar tudo isso. Para você funcionou, então. Para mim funcionou. Eu acho que quando eu fiz 40 anos, eu morava em Belém, peguei o carro, falei, vou para São Paulo. E, né, no movimento contrário até, né? Pois é, então, você estava muito mais próxima de uma natureza mais exuberante, sim, né? É. E veio para São Paulo. Eu vim para São Paulo primeiro porque eu sou, né, paulista. E queria estar mais perto da minha família. Ah, família, tá. E também porque eu queria estudar, queria fazer cinema documentário. E era a possibilidade que eu tinha era vir para São Paulo, né? O cinema, para mim, eu pensava que seria uma ferramenta, né, para trabalhar, né, tá mais, né, atuante, tá mais no campo. Então eu fiquei alguns anos em São Paulo nessa formação, né, querendo me especializar para sair, né? São Paulo para mim era uma ponte. Então a escola era para você poder ter um meio de vida. Isso. Na natureza, vamos dizer, na roça, natureza. Você chama isso aqui de roça, não? A gente chama de roça. Né? Porque é a terminologia do pessoal daqui, né? E aí a gente se encontrou, né? Eu e a Érica, e a gente viu que a gente tinha um objetivo em comum, né? Que era sair de São Paulo e ir para uma vida mais no campo mesmo. E o nosso objetivo, quando a gente chegou, era plantar nosso próprio alimento, ter nosso ateliê, né, para fazer a nossa arte. E foi isso, bem no início, né? Uhum. A gente encontrou esse lugar aqui que reverberou para ambas, né? Quando a gente chegou, a gente falou, é aqui. Pras depois três, de, né, muita. Porque a terra tem que. Diz que é a terra que escolhe, né? Exatamente. Então foi um tripé. Foi um tripé. Foi uma força. E a gente se sentiu esse chamado mesmo para cuidar da terra, né? A intenção já era produzir óleos essenciais, remédios? Não. A gente tinha um desejo de produzir, né? De fazer. Tornar a terra produtiva para o nosso sustento, né? Mas também que fosse algo que a gente pudesse entregar para o mundo de uma forma bonita, né? A gente deixar a nossa pegada aqui nesse planeta de uma forma não tão, como é que eu vou dizer? Mais bonito que você encontrou, né? Exato, né? Assim, que não causasse tantos impactos. Então a gente vem estudando a Terra, né? Fazendo as experiências aqui. E os óleos essenciais chegaram com as flores, né? Com a nossa relação com as flores, né? A nossa relação com a beleza, né? Que a gente, tudo que a gente faz aqui, a gente tenta colocar beleza, né? Através do amor mesmo que a gente coloca, né? Em cada coisa. Posso dizer, então, que vocês não tinham um projeto bem definido, era só essa intenção, né? De sobreviver desse local e transformar numa coisa mais bonita do que ele é. Isso. E a gente não sabia nada sobre óleos essenciais, a gente só sabia usar os óleos. E é uma pergunta que eu sempre falo, você já tinha pego numa enxada alguma vez na sua vida? Ah, já. Já? A Érica já. Já peguei. Ela cresceu na região de canaviais, né? Quando eu...
Aqui em São José. Quando eu era pequena, os meus pais sempre foram da roça, né? Sempre trabalharam na roça. Ah, seus pais trabalhavam na roça? Sim. A minha mãe cortava cana. Ah. E aí eu ia com ela. Mas era boia fria, não? Ela era boia fria. E meu pai também. Uhum. Só que meu pai trabalhava mais, ele era tratorista. E ele foi a vida toda, assim, mas antes ele também, né, estava na enxada. Então eu ia com a minha mãe para cortar cana, eu tinha um facãozinho. E a mãe deixava usar o facãozinho? Só que eu cortava na minha altura, né? E depois ela tinha que voltar repassando todo o trabalho. E, então, assim, eu tinha essa relação, já tinha essa relação forte com a terra. E aqui a gente pegava na enxada mesmo, quando a gente chegou. Porque a gente não tinha a estrutura que a gente tem hoje, né? Hoje vocês têm ajudantes e Sim, coisa, né? A gente tinha um menino que vinha nos ajudar. Só que o pesado mesmo era a gente que fazia, né? De estruturação mesmo, né? Ele nos apoiou bastante. E aí a gente foi, né, indo aos poucos, né? Primeiro em torno da nossa casa, a gente foi arrumando, fizemos o nosso ateliê. Quando a gente chegou aqui não tinha eletricidade, não tinha água encanada, era uma área de pastagem mesmo, tinha um pouco de floresta, né, que a gente foi deixando agora a mata voltar e é uma floresta mais bem formadinha. E fomos buscando, como eu sempre trabalhei com projetos, então eu fui buscando, assim, né, cavucando assim, as possibilidades de projetos. Então a gente conseguiu inicialmente um projeto de recuperação da floresta, né? E a gente fez um reflorestamento, que foi um apoio da Orbe com recursos da FEIDRO. E esse projeto ainda tá finalizando agora, já é o último ano. Tivemos vários problemas, né, iniciais, mas agora já temos um plantio de umas 3 a 4 mil nativas aqui. Um sistema, assim, de cobertura de solo, né? A gente faz todo o nosso plantio aqui, ele é orgânico, nós não usamos nenhum defensivo agrícola. E isso foi um desafio, né, no início, porque demanda muito mais trabalho, né? Demanda. Acho que inicialmente, pelo menos, né? Até você entender como que funciona. E não é uma prática muito comum, não é, né? Para reflorestamento, eu digo, né? Mas foi uma exigência que a gente fez para a gente, né, fazer o projeto. Eles aceitaram, então estamos aí. Um projeto que deveria durar 3 anos durou 5, né? Para a gente realmente conseguir. Mas graças a Deus a gente está agora com umas mudinhas bem bonitinhas e acho que agora elas vão. O resultado é um projeto modelo, né? É um projeto primeiro modelo. Legal. Vamos falar com a Érica um pouquinho? Vamos. Ô, Érica, como é que foi que deu o clique em você? clicou lá em São Paulo, né? Eu estava aqui em São José, sou joseense, nascida aqui na Vila Maria, Zona Sul, né? Jardim Satélite, Vila Maria, região central, minha família é daqui, né? Então, quando eu fui para São Paulo, eu fui também em busca de arte, porque minha formação é atriz, e aqui eu comecei a trabalhar com TV e foram surgindo oportunidades. Então, com quase 7 anos, 6 anos e pouquinho em São Paulo, eu senti um chamado muito forte para voltar às origens, voltar para casa. E foi exatamente no momento em que eu e a Lu nos encontramos, e voltamos. E a intenção era mesmo voltar para a zona rural. Eu não queria voltar para a cidade, eu queria voltar para a roça. Você queria voltar para a roça? Para a roça. E assim, o maior desafio que você... Eu pergunto também para a Lu, né? O que foi mais difícil vocês deixarem lá na cidade e lidarem aqui? Foi tão lindo. Foi tão lindo, porque é como se a gente tivesse voltado para casa mesmo. Não senti... A Lu pode falar por ela, mas a gente já conversou bastante sobre isso. A gente não sentiu que foi um desafio grande. Foi natural. Não foi um esforço. Uhum. E eu acho que é isso também, sabe, Chico? Eu acho que o ser humano, o natural da gente é a terra. O natural da gente é esse aqui. Esse movimento contrário de ir para a cidade, que foi, né, com todo o desenvolvimento e tal, para mim não é o natural. Então, esse movimento que está acontecendo agora, especialmente com a pandemia, de voltarem para a zona rural, para mim é um chamado da alma, coletivo.
coletivo, pra voltar, né? A humanidade, natural, né? A humanidade. É isso, eu sinto isso. Uhum. Esse é o... Eu compartilho disso também, e... mas se eu posso dizer assim que teve um desafio, o desafio foi interno. O desafio então... foi estar comigo Sim, mesmo. Claro. Pode falar dele? Esse aí é o mais, Ih, o mais interessante. Três programas. Não, mas eu acho legal isso, porque as pessoas pensam que o desafio está fora, gente. Mas é aqui dentro que a gente tem que, né? É, a gente costuma dizer que as montanhas, elas espremem a gente, né? Assim, ou você olha, ou você olha. Não tem outra alternativa, né? E a gente, quando a gente chegou, a gente veio com muitos vícios de cidade, né? Que é normal. E entramos num processo de autoconhecimento muito forte, né? Da gente se autoconhecer mesmo, se olhar e se perguntar e se questionar. Entramos, e você também, né, Erika? Também. Ah, tá, então tudo bem. Eu sinto que se nós não estivéssemos alinhadas aí nesse caminho do autoconhecimento, o Narayan, né, esse projeto não teria nascido. Então foi um processo das duas, né, cada uma, né, dentro do seu lugar, individualmente, mas ambas quiseram escolher, mergulhar nesse autoconhecimento. E também não tinha muita escolha, né, Chico? Você está aqui, Sim. a Mantiqueira faz isso, ela dá o colo e ela te espreme para te tirar o melhor. Então você não tem vocês muita escolha. Vocês disseram sim para isso. Disse sim, só isso. É. E em nenhum momento vocês falaram assim, vamos largar tudo e voltar para trás? Ah, legal, gostei da sinceridade. Muito bem. Tipo, a gente... Eu acho que chega naquele momento que você fala... como é que eu largo de mim mesma, sabe? Tipo, tiro férias de mim. Tiro férias de mim, porque tá demais, né? Tá difícil. Então, eu acho que o desafio foi mais interno mesmo, né? E onde vocês foram beber, assim, dessa água para se saciar dessa coisa do autoconhecimento? Várias fontes. Várias fontes. Muitas escolas muito importantes. Cada uma delas a gente trouxe bastante para a nossa vida e trazemos até hoje. Mas assim, então, lendo ou participando, fazendo vivências? Estudando, como é que... teoria, fazendo trabalhos. Um dos primeiros trabalhos que nós fizemos foi o Vipassana, uma meditação de... Ah, do Goenka? Isso, do Goenka. Ah, sei que lá é bom. Maravilhoso. Foi um divisor Pauladinha. De águas. Foi. Depois a gente caminhou para o xamanismo, ficamos de 2 a 3 anos, inclusive aqui no Guirra, no Pena Vermelho, no centro xamânico, fizemos um trabalho de 2 a 3 anos lá, bem intenso, né, amor? Uhum. Bem profundos. E nesse meio do caminho chegou o nosso professor espiritual, Siri Prembaba, então a gente mergulhou também nesse processo, fomos para a Índia. Então, nesse meio tempo? A gente foi para a Índia em 2018. E questões práticas, né? Quem ficou cuidando daqui? Na época, Deus. O Maurício. Ah, Maurício. Maurício, ele e a companheira dele naquela época moravam aqui. Ah, ele era caseiro. Então eles cuidaram. Eles cuidaram de tudo pra gente poder dar esse mergulhão. Lá foi um mergulhão mesmo. Assim. E tivemos uma amiga que veio dar um suporte com os nossos animais domésticos. Uhum. E... vocês tinham o quê? Galinha, cachorro? Nós temos galinha, cachorros e gatos. E gatos. Uma turminha lá. E, então, acho que esse foi o principal desafio pra gente e até hoje, né? A gente tá bebendo aí dessas fontes e buscando nos autoconhecer a cada dia, porque isso não acaba nunca, né? Enquanto tiver aqui, né? E uma coisa, assim, que aconteceu foi que nesse processo de autoconhecimento, a gente começou a buscar também formas de compartilhar isso com outras pessoas, porque... foi tão rico para a gente esse processo, foi uma transformação mesmo, né? Que a gente sentiu que era muito só para a gente, sabe? Que a gente queria compartilhar. Então, a gente vem caminhando, né, para a estruturação desse espaço, que é um espaço de acolhimento e um espaço voltado para o autoconhecimento, né? E tanto que o nome do sítio, né, que é Narayan, ele foi nos dado... foi uma orientação espiritual num trabalho com a medicina da ayahuasca. E que a gente não... eu não sabia nem o que era Narayan na época, não tinha nenhuma ligação com a Índia. E também não conhecia conhecia o Prembaba só de... leituras. De leituras, né? E foi num ano, assim, que chegou o nome, a gente não entendia, mas tudo bem, vamos batizar, né? A gente estava procurando um nome. Vocês não entenderam na hora que chegou? Não.
Mas se veio dentro de um trabalho de autoconhecimento, com o cunho espiritual, pra... vamos acolher. Não veio para as duas, veio, né? Veio para a luta. Não, eu já ia achar muito, aí, né? Já... E eu compartilhei com ela, eu falei assim, nossa, veio nesse trabalho que o nome do sítio é Narayan. Né? E a gente pensou, o que é Narayan? É um nome, né? É um nome indiano, e vamos pesquisar. E a gente foi pesquisar, e uma das primeiras respostas que a gente encontrou era que era o que mostrava o caminho. Né? Eu falei, bom, faz sentido. Para quem está procurando. Acho que a gente está caminhando aí. E aí a gente sentiu também que era um lugar para reconexões, né? Que é onde a gente se reconectou mesmo, né? Então a gente batizou de Narayan Reconexões. E só quando a gente foi para a Índia que a gente entendeu que era Narayan. E que fez todo sentido para a gente. Quer falar um pouquinho sobre o que é Narayan? Então, outra denominação para Narayan é Deus, manifesto. Uhum. Então, para nós que vemos, né, nas flores, nos animais, na natureza, a manifestação de Deus, né? Deus está em tudo, fez muito sentido. Então, a gente voltou de lá, Chico, com essa percepção ainda mais ampliada, a consciência um pouco mais expandida, no sentido de transformar mesmo, de estruturar o espaço para que ele fosse um espaço entregue ao mundo. Uhum. Nosso aqui, a gente como guardiãs, e preparando e trazendo no momento oportuno, né? No presente momento seria agora após a pandemia, retomar as atividades, né? Para imersões, vivências, retiros, então é isso que é o propósito. Que já existia, que já estava acontecendo isso, né? Não, os retiros não, porque a gente não tem ainda estrutura para os retiros, mas as vivências sim, vivências, abertura para visitações sim. Uhum. Então esses pequenininhos com pequenas, não exigem uma estrutura de pernoite grande, sim, já acontecia. Bom, eu ia deixar para falar no fim, eu não acho que está terminando ainda. Mas então vamos falar, né? Já que nós entramos no assunto, o que que é efetivamente, o que que vocês vão ter aqui, né? Além do... vocês têm os óleos, né? Os óleos essenciais, que vocês vendem por algum site ou Instagram? A gente vende no nosso perfil do Instagram. Estamos agora com o nosso site em construção. Tá. Ele vai entrar no ar o mais breve possível. Em um mês, no máximo, a gente vai colocar ele no ar. Uhum. É. Então vamos falar do que vocês querem fazer aqui como vivência e retiros. Eu acho interessante, né? Tá, eu acho também. Só para complementar a questão dos óleos, a gente também tem um ponto de vendas que a gente deixa dois pontos em São Francisco. Isso. Que é na loja Pitaca e no Empório da Terra, né? Sei. E assim, nosso plano assim, para um futuro próximo é a gente começar a trabalhar com as imersões, né? É, a gente tem algumas ferramentas, né, que a gente pode trazer para esse trabalho, que é o meu trabalho de pintura espontânea, que é também um trabalho de autoconhecimento, né, por meio da pintura. É, nós temos o trabalho que a Érica faz, que ela está finalizando a formação dela em expressão, né, corporal. É uma arte nova, chamada, ela tem 10 anos, é uma arte marcial, chamada ODGI, o Despertar do Guerreiro Interno. Então a gente trabalha ali com meditação, posturas de yoga e integra todas as, muitas das expressões artísticas marciais. Então, esse é o meu trabalho. Isso foi criado no Brasil? Não? Foi pelo sensei Fernando Belato, que a raiz dele é o jiu-jitsu. Ele é faixa preta em jiu-jitsu. E aí num dado momento sentiu o chamado para o autoconhecimento, foi fazer um mergulho e aí surgiu o ODGI como um caminho de autoconhecimento. E aí a gente tem também o trabalho com as plantas, né? Que é a gente abre também, a gente já fez algumas vivências assim e pretendemos continuar, que é a pessoa vem passar pelo processo de produção, né? Então ela passa por toda a cadeia produtiva, desde do preparo da muda até o plantio, a colheita e a destilação do óleo essencial. Mas isso tem o sentido da pessoa aprender mesmo? A intenção é que a pessoa... É, a pessoa vai, ela vai aprender, ela vai ter um primeiro contato, né, com o processo. E então esse trabalho com a terra também, né, também o trabalho com a agrofloresta que a gente pretende trazer,
que a gente já faz, mas com cursos, né? Uhum. Voltado para a água floresta. Também a gente pretende trazer algumas vivências de culinária, uma culinária baseada em plantas, né? Comida natural, onde a pessoa passa pelo processo também de aprender a plantar, mas ela vai colher o que já e transformar o que já tem e ter um momento, né, de transformação desse alimento, né, com aquilo que tem ali disponível no dia, né? Muito legal. Então vai ser um processo bem intuitivo, assim, né? Uhum. E coletivo. E fora isso, a gente também tem as parcerias, né, que a gente faz, de amigos que são terapeutas. Que querem usar o espaço. Esse banho de argila aí que vocês falaram, quem que dá? Eu preparo. Ah, é você que prepara. Preparo. Com os nossos óleos essenciais, essencialmente os nossos óleos essenciais, com as nossas plantas. Então a gente, no caminho do ofurô, a gente já colhe algumas medicinais que estiver intuindo, sentindo de colocar no banho, né, ali na manjericão, né? A malva, também uso o hidrolato, ele é conhecido como água termal também. É a água, o vapor, quando o nosso sistema é de vapor, arraste de vapor. Então esse vapor que passa pela planta para extrair dela o óleo essencial, ele contém as propriedades medicinais em porcentagem bem menor. E também não dura muito tempo. Não dura muito, ele é super perecível, então a gente também usa o hidrolato. Essa coisa dos óleos essenciais, cada um tem uma indicação, né? Isso. Uhum. Como é que vocês resolveram? Por que vocês escolheram a lavanda, que é uma planta estrangeira, por exemplo, né? O alecrim também. Como é que foi essa escolha de vocês? Ou foi a planta que escolheu vocês? Olha, eu nunca tinha pensado por esse lado. Nossa, mas a lavanda escolhe um mundo, né? Não, a lavanda é maravilhosa, o alecrim também, né? Eu acho que pela paixão mesmo pela planta, sabe? A lavanda, ela traz uma memória, que eu não sei de onde, mas ela me traz uma memória. E aí, quando a gente decidiu plantar a lavanda, foi porque também a gente tinha feito uns experimentos, né, de várias coisas que a gente plantava, e a lavanda era o que vinha, né? Era o que sobrevivia dentro das espécies que a gente tinha escolhido. E a gente viu que ela tinha alguma coisa de diferente, né? Por que ela vai bem nesse solo e as outras não, né? E a gente começou a estudar sobre a lavanda e a gente viu que ela era de um clima mediterrâneo, né? E aqui o bairro do Guir, ele é um pouco mais seco. É mais seco, né? É verdade. E aqui, como a gente é uma área de pastagem, ela era uma área mais, um solo mais pobre, vamos dizer assim, né? E a lavanda, ela não é tão exigente em termos de nutrientes. Ela é exigente em termos de drenagem do solo. Então, o que também é um problema, porque aqui a gente tem um solo argiloso, né? Em algumas partes. Então, a gente foi vendo onde a gente conseguiria plantar. Algumas partes a gente viu que não é possível, porque é bastante argiloso. A gente tem que tratar bastante, colocar bastante areia, né, para tornar o solo um pouco mais drenado. Mas foi isso, que foi esse o motivo foi da assim. Escolha, de sentir que ela era uma planta que iria se dar bem aqui. E a gente está ainda fazendo os experimentos, né? Só que nosso desejo era trabalhar com as nativas. Com as plantas nativas. Que seriam as essenciais nativas, assim? Eu tenho dificuldade de lembrar agora. A gente está estudando também, né? Mas a pitanga, a pimenta rosa, né? A arueira. A erva baleira pode ser também, né? Erva baleira. Quais mais, hein? Eu estou tentando lembrar aqui também, porque... O que a gente tem são essas, né? A gente se propôs a estudar agora, abrir o leque um pouquinho mais, né? Além da lavanda e do alecrim, são essas, basicamente. E aí a gente tem uma série de outras, né? Que é a melissa... Pois mas são todas europeias, né? Então, as nativas a gente está estudando, né? Nós fizemos um teste com... Qual é o nome daquela que a gente fez? Esqueci o nome agora. Não sei.
Que a ideia é essa, sabe? A gente pegar algumas plantas que a gente está plantando também no reflorestamento, para a gente ir testando, ver o que, que dá. Porque em termos de literatura não tem tanta coisa que a gente consegue realmente acessar e identificar, sabe? Então a gente fez uma escolha de algumas, né? Que quando você foi lá na SAF, você viu que a gente fez um plantio de aromáticas e medicinais no sistema de agrofloresta, para a gente ir testando quais se adaptariam melhor aqui. Então a gente tem algumas nativas e algumas exóticas, e essas são as que a gente inicialmente pretende trabalhar, né? Agora a gente vai fazer a expansão, né, do plantio. E então acho que é isso, né? Isso. E eu queria trazer também esse olhar para as lavandas, porque as lavandas, elas vêm bastante com essa exuberância dela, a beleza dela, né? E isso é muito lindo, isso complementa, né, o nosso trabalho aqui, amplia. Mas ela também tem a capacidade dela medicinal é muito ampla, é muito linda. Essa especialmente, a alfazema, que se adaptou ao Brasil e que a gente vê que é muito comum no Brasil, ela é rica em cânfora. Então, as propriedades medicinais dela estão muito voltadas para as vias respiratórias, para dores musculoesqueléticas, porque ela tem uma alta concentração de cânfora naturalmente. Então, ela vem com essa potência junto com as medicinais. A gente entendeu que, para além dessa beleza e dessa exuberância, a gente queria fazer uma turminha aqui de medicinais com bastante potência curativa, porque a gente sente também isso, que o espaço tem essa capacidade, sabe? Não somente o espaço, a mata, a floresta, a Serra da Mantiqueira. Então, vamos colocar no mundo esses óleos essenciais com essa intenção mesmo de auxiliar nos processos das pessoas. E o alecrim, já que você está falando das lavandas? Ah, ele é lindo. Alegria. Alegria, alegria. É, alegria, alecrim. Alegria. E ele tem uma capacidade muito, muito forte de ser antidepressivo. Antidepressivo, justamente, porque ele é tônico, né? Ele traz para essa alegria, você muda. Seu astral muda, sua energia muda quando você sente o aroma da alecrim. E como que é o uso desses óleos essenciais? É para passar no corpo, é para colocar naqueles... Como que chama? Também, difusores. Difusores, Você pode fazer um harmonizador de ambientes com eles. Você pode fazer uma aromaterapia colocando uma gotinha na mão e inalar profundamente. Você tem óleos essenciais que você não pode colocar na pele, os cítricos, direto. Ele queima. O ideal é que todos os óleos essenciais você faça um testezinho na sua pele. Porque cada um pode ser diferente do outro, né? Isso, e tem uns que são especificamente proibidos de usar direto na pele, como são os cítricos. O capim-limão, por exemplo, direto na pele, não. Ah, é? É. E aí, ele também pode ser usado em banhos, né? Ele tem muitas propriedades, muitas formas, desculpa, de ser usado. E é bom lembrar sempre, Chico, nós descobrimos isso há pouco tempo, pesquisando num site de estudos dos óleos essenciais, que uma gota de óleo essencial, ela equivale a 25 xícaras de chá. Que isso? É altamente concentrado. Altamente concentrado. E também eu queria muito deixar essa dica, assim, para as pessoas, que é algo que antes de eu ter da gente mergulhar nesses estudos com os óleos essenciais, eu confundia eu mesma. Eu chamava essência. E a essência... E a gente observa que muitas pessoas ainda, né? Ainda chamam de essência o óleo essencial. A essência, ela é uma cópia do aroma, uma cópia sintética com base de petróleo do aroma de um óleo essencial. Ah, é uma de cópia sintética? Sintética. Olha, óleo essencial é o natural. É o natural. A gente costuma dizer que é a alma da planta. Que legal. Então tem essa diferença que é importante a gente compartilhar. Você falou do uma gota corresponde a 25 xícaras de chá. Então a gente pode ingerir? Então, tem uns estudos, tem inclusive um documentário no Netflix. Ele se chama A Indústria da Cura. Ele aborda vários temas. E um deles é sobre os óleos essenciais. E ali você tem os que defendem o uso do óleo essencial... Ingerível, e os que são contra. Então aí, Chico, a gente
Não deve, inclusive, orientar e não orientamos ninguém a fazer o uso, a ingerir. Mas aí vai de cada um fazer o seu estudo, sentir no seu corpo, certo, buscar entendimento dessa medicina para poder ingerir ou não. Agora, se a gente faz, por exemplo, um biscoito, a gente aromatiza numa receita, a gente coloca uma gota, um exemplo. Vai diluir bem, vai, né? Diluir, ele é muito volátil. É volátil, é. Então ele vai volatizar e vai ficar ali só o aroma. Não tem risco nenhum para a saúde. Então isso a gente tem que ir, né, uhum, de caso a caso e entendendo. O óleo essencial só tem óleo ou tem alguma coisa que é usada para arrastar o óleo da planta? Tem algum álcool, alguma coisa? Não. Então tem outros processos que a gente nunca se aprofundou, que tem os processos de extração da medicina, né, da planta, por infusão. Você deixa a planta seca, muitas vezes pega uma planta já seca, coloca num vidro, cobre com álcool 50, algo assim. Não é o de vocês. Não é o nosso processo. Vocês o nosso fazem... processo é da extração, a destilação mesmo do óleo essencial por meio do arraste de vapor, que é um processo. Então nós vamos mostrar depois para vocês a caldeira, né? A gente tem a caldeira, uhum, a água entra em ebulição, tem uma temperatura, né, exata, uhum, para o vapor passar entre as plantas e ali ele vai passar no condensador, vai condensar esse vapor e a água e vai sair no gotejador, gota a gota, o óleo e a água que depois de passada pela planta é transformada no hidrolato. Então ela chega ali hidrolato, ela passa vapor e chega hidrolato. Esse hidrolato vocês fazem o que se não tem um uso imediato? Ah, ele tem uma durabilidade, você fazendo o armazenamento dele dentro do que é sugerido, dos estudos que existem hoje, em vidro âmbar. Então ele tem durabilidade de até 6 meses. Ah, nossa, é bastante, eu pensei que era muito menos. É bastante, fora da geladeira. Dentro da geladeira é possível que a durabilidade, que a medicina contém, fique ali, né, as propriedades medicinais, por até um ano. Nossa, é bastante. Então não é tão... Agora vocês vão produzir numa quantidade aí que vocês não vão conseguir consumir, né? E se a gente não consegue, por exemplo, consumir ou comercializá-los, a gente borrifa nas plantas. Uh-huh, a gente devolve. Por exemplo, o de lavanda, ele é um repelente natural. Então a gente borrifa lá na nossa horta. Quando está perto de vencer, a gente faz o uso dele. Né? Você quer falar alguma coisa? Eu acho que também é importante colocar que a gente faz a produção das nossas mudas, né? A gente aprendeu a produzir as mudas, então a gente produz para o nosso próprio plantio, né? Uso. E agora a gente está com um viveiro novo, que a gente ganhou um recurso, né, do Conexão Mata Atlântica. Então a gente vai começar a produzir também para venda. Então também é uma das áreas que a gente vai atuar. Né? E aquele objetivo inicial que era produzir o próprio alimento de vocês? Eu quero saber o que vocês estão produzindo de alimento. Na época das águas, abobrinhas. Diversas. Nas águas também produz bastante abóbora, batata doce. Isso. A gente tem uma hortinha, nós produzimos mandioca, milho, uhum, né? Assim, a gente tem uma rocinha que a gente faz numa área fechada, por conta do porco do mato, né? Só porco do mato? Tem mais coisa, né? Jacu, lebre. Tem uma turma. Galinha do vizinho. Então a gente faz numa área fechada, que é pertinho de casa. E aqui, aqui no espaço, né? Nesse espaço que a gente chama de ser essência, a gente tem uma horta, que a gente faz o plantio das coisas que a gente consome mais, né? Berinjela, né? A gente tem lá hoje alho poró, berinjela, couve. Eu quero filmar isso aí, hein, gente? Vocês estão falando, eu quero ver. Né? Tem essas coisinhas lá e de tempos em tempos a gente faz a manutenção, né? Isso. Então, vamos dar uma volta. Aí eu queria ver essa horta de vocês, queria ver o espaço Ser Essência e a produção do óleo, né? Vamos. Tem mais algum outro espaço que tem aqui, que tem outro uso que a gente não falou? Não. Nós temos um projeto, né, de pode espaço, falar. Que ele é um projeto mais amplo, que aí a gente tem já iniciado, né, os espaços, eles estão iniciados, mas não estão concluídos, que é um labirinto meditativo. Temos um espaço que é uma roda de rezo, onde a gente faz alguns rituais,
E temos o espaço que vai ser um espaço para camping e para novos chalés. Que hoje a gente, mas aqui vai ser um spa, um complexo, né? É, ainda tem também onde estão morando as abelhinhas hoje do Cedric. A gente sente muito no coração de ter lá um templo ecumênico. Que legal. Legal, né? Para prática, gente, o negócio só faz crescer, hein? É. Uau! É isso, né? É. E tem a nossa casa, tem um ateliê, né? Que é onde a gente faz alguns trabalhos, onde quando eu faço grupos de pintura espontânea é o local onde eu... É a sua casa. E tem a marcenaria dentro do ateliê, aquela porteira da entrada, ela fez. Ah, sei. É ali o Maurício. É. E aquela casa na entrada que tem, é? A Lilás, Violetinha. Ali é recepção, alguma coisa? Né? Ali moram alguém. A Devagita e o Maná. Ah. Eles estão morando ali, na casinha Violeta. E na casinha Verde mora a Marie-Ange. Uhum. São duas casinhas que a gente aluga. Aluga é por contrato de 1 a 3 anos, né? Que legal. É. Ixi, não sei se devia ter falado isso. Muita gente, igual quando vai ter gente na fila, viu? Legal. Vamos mostrar o Ser Essência agora? Vamos. Não sei se as meninas já chegaram. Eu as vi, viu? Deita tchauzinho. É, mas eu não sei se elas foram aguentar ou foram passear. Vocês vão pegar os baldes. Vocês estavam fazendo a poda, né? É. Então a gente vai levar essa poda para lá, juntar com as lavandas que já estão lá, que nós podamos ontem. Ah, mas isso já sai o óleo hoje mesmo? Então, vai sair hoje mesmo. Ah. Mas no processo do... Elas podem, Chico, serem destiladas. Uh-huh. É, assim, colheu, destilou. Tá tudo bem. A qualidade do óleo vai sair excelente. Ah, mas vocês dão uma secada. Mas antes. A gente espera de 2 a 3 dias para poder volatizar a água evaporar um pouquinho. E a gente tem um processo mais fluido na destilação. Legal. Então uma destilação com ela fresca dura mais ou menos uma média de 3 horas. Se a gente coloca mais seca, só com óleo concentrado, 2 horas. 2 horas. Aproximadamente. Ô Lu, o que é essa cama aqui no meio do jardim? Explica pra nós. Eu fiquei muito encafifado com ela. Essa cama é pra pessoa contemplar. É. Deitar e ficar contemplando a natureza. Vocês querem relaxar, deitar ou vai ser eu aqui? Ah, então vai você. Ah, vai você. Não, vai ela você. É mais atriz. Não, vai você, ela... vai você. Não, tá não, bom, vai lá, vai lá. Tem que tirar o sapato, vou, né? Eu vou gravar você agora. Oh, que lindo. Só faltou um travesseiro. Pois aí. É, eu Pega ia falar ali, que só faltou um travesseiro aqui. Oh. Como eu não dormi bem essa noite. Até daqui a pouco, gente. Tô me sentindo aqui. Dá pra ele o travesseiro, amor? Chico. Mas não quer mais nada, né, Chico? Só uma limonadinha agora de lavanda, Ô, um chazinho. Érica, vamos fazer uma parceria? Você termina o filme. Quando você acabar, você me devolve a câmera, tá bom? Tá bom. Ai, gente, que delícia. Olha a paisagem linda que tem aí. Me empolguei. Pronto. Me empolguei, agora eu vou pegar ali a Dindim e a Thalita, as filhas da Mantiqueira. Eu sou a Érica, repórter por um dia, da equipe do Chico. Bom dia, meninas. Bom dia. Bem-vindas. Tudo bem? Você tá se empolgando. Chico, você arrumou uma ajudante, Chico? Fala um pouquinho de você pra gente, Thalita. Dindim? Oi! Ah, ah, é? Quero que seja igual, vai fazer mesmo que eu. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom tudo dia. Bem? Thalita? O quê? Não, como faz, não, Chico, pra fazer as pessoas falarem? Essa parte eu não sei. Não? Como faz? Não, você não ficou observando eu quando eu fiz com você? Esse é outro vídeo. Pronto, gente. Bom, vamos chegar a vocês, depois elas vão mostrar o Ser Essência para nós. Vocês trouxeram a que a gente colheu aquela hora, não? Pega lá? Pega. Vamos esperar ela?
Vamos, porque tem que mostrar, né, colocando. É, na verdade, eu vou te mostrar aqui. A gente colheu um pouco ontem para ter uma quantidade, descanso, né? Então aqui é onde a gente seca. A gente pensa. Ai, que legal. Essas ervas, elas são secadas para... Aqui a gente fez a destilação do capim-limão, né? Já finalizamos. Essa aqui foi o que sobrou de uma destilação também que a gente tinha feito. Ah, isso aí é sobra? É, essa aqui é sobra. E essa que a gente colheu ontem pra gente destilar hoje. Nossa, que lindo. Ô Lu, isso aqui... Vocês fizeram esse telhado, de vez em quando não dá uma chuva aqui também? Uns respingos, não? Não. Não tivemos. Nunca problema. Tiveram. Não. Então esse destilador, ele tem capacidade para 10 quilos, mas a gente não consegue colocar 10, né? Geralmente a gente coloca 5, 6 quilos aí. Ué, e o outro é de 100? O outro é de 100. Já usaram? Já usamos. Pode colocar junto, né? É. Então, colheu, secou. É. E a secagem é o quê? Um dia, dois, dependendo da umidade do ar. E perfeito, é isso. É, depende, né? Depende. E também depende, Chico, da planta. Tá. Por exemplo, a malva, a textura dela é bem densa. Vai demorar mais. Na mesma época de seca, por exemplo, que a lavanda leva 3 dias para a gente fazer esse processo da água evaporar, a malva vai levar 7 dias. Uhum. Os capins também demoram mais. Demora mais. Aí vocês vão pesar a erva? É. A gente vai pesar para a gente ter essa ideia do quanto de óleo vai sair, né? Mas a gente já tem a média. Uhum. É mais ou menos 1 para 1 quilo para 1 ml. Então se a gente coloca nessa caldeira aqui... 1 quilo, 1 ml. É. Então essa caldeira é 1 quilo 10 ml, perdão. Ah, tá. 1 quilo 10 ml, que significa um frasquinho de 10 ml. Então aqui dá mais ou menos, ela é para 10 quilos, mas dependendo da planta medicinal vai caber 6 quilos, dependendo da densidade, tá, do corpo, da maleabilidade. Entendi. Então sai uma pipetinha aqui, que vai até 60 ml, e aí geralmente a gente coloca 6 quilos, são 6 frasquinhos. Isso aí funciona com essa gás. Pequenininha é a gás. Ah. E aquela grande é elétrica. Elétrica. O princípio é o mesmo, o sistema é o mesmo, por arraste de vapor. Arraste de vapor. É, arraste de vapor. Deixa eu mostrar aqui dentro pra vocês. Isso, dá uma ideia que eu já tô querendo saber como é que é. Então é como se fosse uma cuscuzeira, tá vendo? Uhum. Ó, aqui. Tá. Então ali tá a boia. A água fica lá embaixo. Isso. Aí a boia segura a água no limite dessa uhum. grelha aqui. A água fica lá embaixo. E a planta vai ficar aqui. E aí é o vapor dela. Aí aqui vai entrar em ebulição daqui mais ou menos uma hora, que é o tempo que leva pra secar, pra ferver, né? Uma hora? Uma hora. Caramba. Vai cair a primeira gotinha. Esse processo aqui dura 3 horas. Aí o vapor vai subir aqui, passar entre as plantas e vai extrair o óleo essencial delas. E vai vir para cá, pro uhum. condensador que vai estar aqui com a resfriado. Água. É, exatamente, resfriado pela água. E vai cair aqui na pipetinha, a gente vai alinhar aqui, tá. A pipetinha vai ficar aqui e vai cair daqui a uma hora, cai a primeira gotinha. E a água que passa aqui, que ela fica constantemente passando, tanto nesse quanto no maior, a gente... Ela está canalizada para ir para a floresta. Depois é, passa por aqui. Ela passa por aqui e já vai para a mata. E ela vem de uma nascente, essa água ela também? Ela vem daqui, de uma nascente. E aí aquilo que eu compartilhei com você da cobertura de solo, né? A gente usa a palha de todas as plantas medicinais para fazer a cobertura de solo. Mas aí vocês estão cobrindo o solo, é só da lavanda ou de todo mundo? De todas, porque de todas a palha, elas. Chico, ela praticamente não tem nada ali. É realmente por isso que eles levam o nome de palha. As propriedades medicinais vão embora, né? Uhum. Porque a gente já extraiu. Só tem uma fibra praticamente isso, ali, né? Só uma fibra. E na verdade
verdade, a gente está experimentando, né? Mas a gente não tem uma quantidade muito grande de... Ah, vocês estão experimentando a cobertura. A cobertura. Sim. Não, porque o óleo você já sabe fazer, né? Ah, sim. Experimentando a cobertura. Cheiro bom. Cheiro de lavanda é... maravilhoso. No começo, quando eu escutava falar de aromaterapia, eu falava assim, mas que isso, né? Você acha que um cheiro vai curar alguém? Hoje em dia eu já sei qual cheiro que eu tenho que cheirar para me curar, viu? É, lindo. É impressionante. A gente vai ficando, né, mais sensível, né? Deu 4,40 menos 900, né? 4,400 menos 900. 3,500, né? É, geralmente a gente coloca aqui, a gente consegue colocar até 6 quilos, dependendo da secagem, né? Então vai dar o quê? 35 ml? É, isso. O óleo da lavanda arde o nariz também, não? Não, eu não sinto. O de hortelã arde, né? Hortelã pimenta, né? A gente não extraiu ainda de hortelã. Eucalipto, tem uma diferença, sabe, Chico? A hora que sai daí... Aqui agora eu estou esterilizando o balde com álcool para receber o hidrolato. Ah, esse é para o hidrolato. Isso. Quando o óleo sai da caldeira, ele vai para um vidro âmbar. Para não receber luz. Para não receber luz, manter as propriedades e ficar descansando. Ah. Tem uma diferença quando você sente o aroma que o óleo acabou de sair. E quando depois ele descansou. De 2 meses, depois que ele descansou, é lindo. Aí suaviza, é mais especialmente, especialmente a lavanda tem bastante cânfora, então sai bem. Sim. Que legal. Você quer tomar alguma coisa aqui? Então, você encheu. É, ainda daria para encher mais um pouco, né? É. Ele funciona como se fosse uma cuscuzeira gigante, não, né? Não ligou ainda não, né? Não. A Lu abriu a água só. Porque agora ela tá vedando a tampa. A vedação... Ah, é com água. Que interessante, gente. E ela vem enchendo, né, a caldeira. Tem uma boia lá aqui. É, eu vi a boia lá no fundo. Esse balde vai encher, não? Não. Ele vai dar, cada destilação dá aproximadamente... 1,5 litros de hidrolato. Então, Chico, aqui, a altura do fogo, né? A gente foi entendendo com o tempo, na prática, que a gente tem um limite pro fogo. Ele não pode ficar nem tão alto, porque ele queima a planta e perde a propriedade medicinal. Queima a planta? Queima a planta, lá na base. Mas ele não tem água lá dentro? Pois é, mas mesmo queima, assim queima. Preta, queima. Tá muito forte. Mas se a gente coloca ele mediano, como a gente foi observando, ele dá pontualmente 3 horas, que é uma indicação da empresa que fornece para a gente as máquinas, que a destilação tem que ser até 3 horas, para ter a qualidade. Até 3 horas. Ah, mais que isso já... Então, já perde... Alguma coisa ruim acontece. Perde as propriedades. Bom, essa aqui vai demorar 3 horas? Vai. Bom, mas a primeira gotinha você falou que sai com uma hora. Que é o tempo dela aquecer, né? Uhum. E aí começar a fazer o processo. Legal. Então aí vamos mostrar outras coisas. A gente pode voltar aqui daqui a uma hora. Daqui a uma hora a gente volta. Caindo ali o óleo. Mas ele cai uma gotinha cada... Exatamente. Mas cai 2, 3, pausa um pouquinho. Então demorada, né? É. Legal. E aí, onde que vai? Na horta ou vocês querem mostrar alguma outra coisa? Vamos na horta. Aproveitar a luz que tá lá fora, né? Vamos. Vamos ver de onde sai a comida. Gente, eu não fico sem chapéu mais, não. É, então. Gente, eu queria perguntar uma coisa pra vocês. Aqui eu estou vendo um olho de saúva, né? Salveiro. Como que vocês fazem com suas meninas?
Então, a gente percebeu que à medida que a gente foi, quando a gente chegou, tinha muita, mas muita. Tinha mais. Elas super atacavam os primeiros, as lavandas bebês. Uhum. E à medida que a gente foi trabalhando o solo com a adubação verde, que a gente foi aprendendo também, né? O primeiro plantio não era com adubação verde. Então, elas naturalmente, com o solo equilibrado, elas vão migrando. A gente está tendo que legal. Muito menos problema agora de formiga. É. Elas pegam, né? Não tem como. Alguma coisa tem que dar para elas, né? Algumas coisas na horta, por exemplo, às vezes elas pegam alguma coisa. Mas a gente está cada vez tendo menos problema. Legal. Entrando em harmonia mesmo, né? Já gostei que teve uma que escapou aqui, né, do... Teve, você viu? Olha que linda. E teve outra que escapou de uns, acho que tinha uns 12 quilos, né? Tá lá em casa, tá. Pra amadurecer. Quer entrar aqui, Chico? Quero, não é? Eu quero que vocês contem cada coisa, o que é, o que não é. Se eu não mostrar isso aqui pra turma, eles vão cair matando. Essa telinha de arame, né? É, de pinteiro, né? De pinteiro. Tela de pinteiro. Isso aqui é só pra proteger dos cães, né? Esse aqui é o nirá. Esse é o nirá, né? É. Aí, que linda flor do nirá, gente. Perfeito, né? Ó, vocês fazem bem diferente de mim. Eu deixo todo mundo misturado. Eu faço uma agrofloresta na horta. Olha que legal. Isso é o ideal, eu acho. É, na verdade, é que eu não tenho tempo de tirar o mato, aí vai ficando, né? Uhum. E aí vai... Como o meu solo está muito ruim também, eu vou deixando, né? Porque aí o mato vai... Eu vou arrancando e vai ficando ali, né? Uhum. Que é isso aqui? É uma couve? É um repolho. Repolho? É. Ah, já saiu. Ele é um repolho que virou couve. O que aconteceu é que a gente tem foi colhendo... Tem certeza que é repolho? Não, é. A gente foi colhendo como se fosse couve, porque a gente tinha dúvida. E a gente atrapalhou o processo dele. Isso aqui não é a couve-troncha, gente? Será? Couve-troncha? Eu acho que é a couve-troncha. Então é couve mesmo. Eu acho que isso aqui é a couve-troncha, ela não dá muda. Ela não... Na verdade, a gente... Eu falei que é repolho porque alguém parece disse que era repolho. Repolho. A gente começou a comer como couve. É. A gente comprou como couve. Comprou como couve. É, a gente começou a comer como couve. Aí alguém veio aqui e disse, não, isso é um repolho. A gente falou, nossa, não, a gente já atrapalhou o processo O repolho já dela. Teria parado, ele já teria acabado. É. Mas a gente continua comendo como couve. Não, isso aí é couve-troncha, é. Porque a couve geralmente, a couve que a gente conhece comum, né? Couve manteiga, ela dá umas mudas assim do lado, né? É. E essa aqui não dá. Ah, então é isso. Mas ela é super saborosa. É. Mas isso é muito comum acontecer, viu? A gente confundir as folhas. Claro, nós estamos todos chegando da cidade e não conhecemos, né? É. Depois que a gente come tudo que a gente descobre que é brócolis, por exemplo. Isso aqui era morango? É morango? É morango. É um pezinho só que a gente plantou aí que a gente sabe que ele vai... Ele vai espalhar. Ele já gostou tá querendo, muito. Né? A gente ganhou de uma amiga da não, Mari. Não, ele tá lindo, gente. Olha o tamanho da folha do morango, né? Ele gostou. E essas palhadas aqui são do que, gente? De tudo? Essa cobertura. Palhada aqui, ela é de braquiária. Braquiária, né? É. É o que eu uso lá também. É o que a gente mais tem aqui. É o que mais tem, é. Rúcula. Rúcula. Vocês têm outra horta, né? Essa aqui é uma delas. Essa é uma. Tem uma outra lá em casa. Uma horta privê. É. Isso aqui é alho poró. Cebolinha. Coentro. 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 Ai, amor da minha vida. Ah! Você tá descobrindo coentro agora? Eu amo coentro. Também não, gosto. Minha vida toda. Ah, bom. Gente, é tão legal, né, Chico, a gente cobrir com a braquiária, né? Sim, porque sim. Ela tem essa fama de ser má, né? Todo mundo briga com ela o tempo todo. E esse ela é o princípio da permacultura, né? Da gente utilizar, né, os que tem, o recurso que tem. Olha que coisa linda. Como então ela não ajuda. Acabe com ela, deixe sempre um pedacinho de braquiária para vocês produzirem matéria orgânica. É, a gente deixa na SAF, um canteiro de produção e um canteiro de braquiária, que a gente legal. Corta e cobre. Nossa, ele tá lindo! Esse coentro tá maravilhoso, gente. Quer um? Tá atrapalhado. Vocês colocam folha assim, vocês já perceberam a diferença? Porque folha eu acho que demora mais para decompor, né? Uhum. Do que a... Do que a... Do que o capim? Do capim, é. Eu acho que não. Você acha? Você acha que não? Eu acho que ela decompõe rápido. É? É. Bom.
É, eu pegando na textura ali, eu sinto que o capim está mais molinho, né? Mas é capaz que ela decomponha mais rápido. É. Gente, a berinjela também gostou daqui, hein? Gostou, e a gente teve a gente gosta dela, né? De grilinhos, né? Uhum. Agora eles já foram. Opa, tem mais coisa aqui, alface, né? Alface, esse aqui eu não sei o que é. Esse aqui é almeirão. Ah. Almeirão pão de açúcar, amargo pra caramba, né? É, vocês não comeram? Não comemos ainda. Alfaces. Amor, o que é essa florzinha que tá na beira da cerca? Esses pezinhos. Feijão borboleta. É, feijão de porco. Feijão de porco, é. Eu plantei pra gente pegar semente. Tá. Chicória, né? Esse aqui. Chicória. É. Preferida da Lu. Eu gosto também. Aquele ali tá com cara de repolho? Não, é o mesmo. Aquele é couve. Esse é couve. Será? Não, ele parece repolho mesmo, né? Não, esse é couve. É a mesma couve, né? Será, gente? É couve, gente. Se fosse repolho, já tinha dado a cabeça. É couve, sim. É couve. É o mesmo. Delícia. E aqui a gente tem... É açafrão. Do lado de... Ah, quiabo. Quiabo? Uhum. Só que eu acho que esse quiabo não vai dar mais, não. Não. E agora vai pegar o frio, né? É. O pepino também, ele gosta do calor. O pepino a gente já colheu. Já colheram, né? É. Olha, esse tá indo, tadinho. Pepininho. É daqui que você pegou aquele, né? É. E do lado de lá é açafrão. Legal, era isso que eu queria ver, a horta. Esse é o nosso reino encantado, essa horta. E aonde que vocês iam levar alguma coisa? Mas a gente ia mostrar a casa, aquela casa que a gente estava, como é que chama mesmo? Cerecência, né? Cerecência. Onde as meninas estão lá? É. Lá é o espaço onde a gente tem uma cozinha. E que vocês fazem os grupos, e que é onde nós fazíamos, né, os grupos, e vamos voltar a fazer depois da pandemia. Mas tem mais algum outro lugar que vocês querem mostrar, não? Ou é lá e depois a gente volta pro óleo? Eu acho que é isso, né? Você sente de mostrar o chalé? Mas o chalé vocês alugam para as pessoas? Alugamos também? Alugamos pelo Airbnb. Ah, então mostra. Vamos lá. Acho que é legal. Temos o chalé. E os outros espaços, Chico, eles são ideias, sabe? Uh-huh. Ideias assim, acho que estão um pouquinho mais à frente, né? Já são projetos. Mas a gente está esperando o momento que a gente possa colocar em prática, né? É. E a gente, agora voltando com a abertura do espaço, a gente consegue se estruturar um pouquinho melhor. Uhum. Não, a gente não conseguiu ainda... Mas o Airbnb tá funcionando. Sim. Super. É. Tá lindo. E é um... Sabe, outro dia encontrei com uma amiga em São Francisco e ela tem pousada. E aí eu conversando com ela, falei, a gente voltou com as locações do Airbnb, né? Do chalezinho pelo Airbnb. Ela falou assim, ai, que lindo acolher nesse momento, né? É. Eu falei, é possível, é possível. É lindo pra nós, pela movimentação da energia, é lindo pra quem vem. Sim, se nutrir, né? Dar essa pausa. Quem tá precisando disso aqui, né? É. Legal. É o nosso filho único, esse chalezinho. Ah, é um só? É. E ele é feito em pau a pique. Você conhece? Gente, é de pau a pique? É de pau a pique, um remanescente dos Martins. O Pelé que construiu. Sei, o Pelé é borracheiro? É. Isso. Ah. Pelé é borracheiro. Ele que fez, que ele legal. Ele que fez. Nossa, mas então agora que eu quero ver mesmo de pau a pique. É lindo. Eu quero dar os parabéns para vocês, viu? De ter feito de pau a pique, não ter pintado. Essa é uma casa que ficou integrada aqui, né? Ficou, né? É. A gente sente, inclusive, de dar continuidade a tudo nesse princípio. Nessa linha, né? É, os próximos, alojamento. Aí nós deixamos aqui uma janelinha para... Testemunha. É. Mostrar. Nossa, que gostosinho, viu? Vamos pegar você abrindo. Abre de novo, Bruninha. Eu gosto de luzes. Isso. Pronto. Pode ver.
Não, tem que abrir mesmo. Nossa, mas ficou bem gostoso. É bem pequenininho, né? Uhum. Maravilha. Aqui no banheiro a gente tem um sistema de cromoterapia. Nossa. É, pra relaxar mesmo. Ó, ficou bem legal que vocês deixaram esses paus aparecendo aí, que é da construção, né? E aí vocês fizeram a parte que vai água, vocês usaram tijolo, né? Isso. Mas deixaram aparecendo também. Uhum. Bem legal. Pra integrar bem, né? Agora, como é que vocês fizeram essa coisa do pau-pique? Vocês sabiam construir pau-pique? Vocês perguntaram pro povo da região? Como é que foi? A gente não sabia, não, né? Não, a gente é curiosa, né? Então a gente dá umas pesquisadas, assim. Mas a gente aprendeu bastante, né, com eles, com o pessoal daqui da região. Porque eles são remanescentes, né? Os Martins. Então o Pelé, que veio, inclusive ele trazia memórias da avó. Ele ia, voltava lá falar com a mãe dele para pegar informações. Foi feito rusticamente com o Pelé conduzindo. E com o irmão dele. E o irmão dele que veio fazer o trançado do bambu. Ele trouxe a família. Que trançado de bambu. Trama, né? Vai o barro, né? Porque geralmente o pessoal fala assim: ah, vamos fazer de bloco que é mais rápido, né? E todo mundo sabe fazer, porque o pau-pique tem que saber fazer, né? E não é todo mundo. Dele, né? Tem um tempo melhor para fazer, que você corta o bambu na minguante e tal. Mas que legal. E foi legal porque o Kainan, por exemplo, esse menino que trabalha aqui com a gente, ele participou também da construção. O Kaique, né? Outros meninos daqui do bairro. Então foi bem legal, assim. Que eles puderam ver isso, né? Que eles só ouviam falar, de repente, né? Então, a gente tem intenção de construir outros, mas nesse estilo. Então, eu quero falar de uma coisa que muitas pessoas que constroem com pau-a-pique, elas depois querem, aplanar isso aqui, né? E vocês deixaram as saliências, né, e reentrâncias, e eu acho que fica muito bonito isso. Porque mostra o material que foi feito, né? Fica orgânico, né? Fica mais orgânico, E a pintura, a gente usou terra também. Terra com cal? Terra com cal. Botaram um pouco de cola branca, alguma coisa? Nada. Não foi colocado. Terra com cal? Terra com cal só? Terra com cal. E não sai na mão, gente. Não sai nada. Muito legal, viu? Nossa, estão de parabéns. Agora, por que que vocês pensaram no pau-a-pique? Como é que foi a ideia, assim? Vamos fazer um chalé? Uhum. Na verdade, desde a primeira construção, a gente queria uma construção sustentável. Ah, tá. E aí, na primeira construção, que foi a nossa casa, a gente queria rápido, porque a gente precisava, na verdade, que a gente queria mudar. Então a gente fez com a estrutura de metal, que ela é mais sustentável, né? É estrutura de ferro. E fecharam com tijolo. Fechamos com tijolo maciço. Tijolo, com esse tijolinho. Uhum. Como chama esse tijolo? É tijolo maciço, com esse tijolo. E aí a gente ficou com esse desejo, né, de fazer um pau-a-pique, mas a gente não dava certo da gente encontrar um quem profissional, soubesse fazer pra pegar, né, a obra. E aí deu certo com o Pelé. Mas ele falou que sabia fazer? Ele falou que sabia fazer. Mas ele foi pegar a informação com a avó e com a mãe. Ele já tinha feito e tinha histórico da família. Agora, ele nunca trouxe pra gente que ele era um profissional da minha construção. Ele já tinha visto aqui fazer. Foi uma experiência pra ele também fazer. Então, ele abriu pra nós. O coração tava sendo realmente muito bom pra ele, inclusive, pra esse resgate. Que familiar, legal, olha familiar. Só. Que bacana, né? Que a mãe tava muito feliz que ele tava fazendo uma obra. Assim. E ele não é construtor. Não. Sim. Ele trouxe uma equipe também. Ele trouxe pessoas que sabiam fazer, né, a parte estrutural. E ele entrou com essa parte do pau-a-pique. Então, eu ia perguntar para vocês, teve algum inconveniente, alguma coisa que vocês se arrependeram de ter feito o pau-a-pique? Não. Não. Nenhum. Nada, né? Nada. Só tem uma coisa que eu me arrependo de não ter feito os outros. As outras. Olha que legal, né? É lindo, é térmica, né? Ela, se quer fresquinha, ela vai ficar fresca. É lindo, lindo. Pra ficar melhor que isso, só se vocês cobrissem com palha. Porque daí ia ter um isolamento térmico, termoacústico maior ainda, né?
cobria. Mas é aqui maravilhoso. Perto, você diz? É, não, é porque antigamente se cobria com palha. Tá. Ou era sapê, ou era buricanga. É, hoje em dia é mais difícil, né, achar? É. É mais difícil sapê. Por isso que naquela hora que a gente estava passeando, eu falei, você está plantando sapê? É, a gente eu acho que vai chegar uma hora que a turma vai plantar sapê. É, eu acho. É. Por que não? Já pensou ficar livre, não tem nem que queimar terra para fazer o telhado, né? É um impacto, né? Uhum. Eu acho que o sapê, além de ser mais bonito, ele é mais em harmonia com a natureza. Né? Total. Então, gente, falar nós estamos falando do Pelé, né? Como é que foi para vocês aqui? Vocês chegaram duas pessoas da cidade, duas mulheres que não sabem nada, né? Praticamente. Não. Vocês já tinham visto a plantação de cana? E você? Eu, a horta do meu padrasto. A horta do padrasto. Querendo, achando que vai viver aqui. Como é que a comunidade recebeu vocês, gente? Lindamente. É. É, nós sempre fomos bem, bem acolhidas aqui pela comunidade. É. A terra, ela era usada pelo tio Balinha. Ele cuidava da terra, né? Ele cuidava da terra de uma maneira geral, de vir, olhar como estava, para o seu, como era o nome do seu? De quem vocês compraram. O seu Zé, de quem a gente comprou. E também ele tinha o gado dele aqui, ele arrendava. Então ele trazia o gado dele, tio Balinha. Então quando a gente chegou, o tio Balinha, ele foi quem nos acolheu, foi o primeiro contato, o primeiro nativo aqui, a primeira pessoa que ele nos acolheu. Ele se apresentou. É, a gente o conheceu, né? Ele se apresentou para nós, ele desatolou nosso carro. Ele é ótimo, né? Uma das vezes ele apareceu assim a cavalo, tipo, meu Deus, é um anjo, ele desatolou nosso carro, estávamos nós duas aqui à noite. Enfim, o tio Balinha apresentou pra gente o sítio, ele conhece o sítio como ninguém. E a partir disso a gente começou a se sentir acolhida. A gente falou, que carinho, né? Uhum. Que carinho. É, duas mulheres, né? Um casal, né? Fora dos padrões, chegando, né? Numa terra tão sagrada, tão especial. E a comunidade nos acolheu dessa maneira. Porque começou com o tio Balinha, mas depois a gente ampliou. Sim. Com toda a comunidade. A gente fez também movimentos. É, a gente faz, inclusive, até hoje, vamos continuar fazendo movimentos dentro do sítio, pelo espaço, por nosso objetivo, e movimentos fora, na comunidade. Então a gente trabalha também com o entorno, a gente, junto com a comunidade, nós trouxemos antena para a internet, telefone fixo, né? A gente trouxe o projeto do Vizinho Solidário, então a gente já tem uma relação, começou a desenvolver essa relação afetiva, e que hoje tem bases sólidas. Que legal. Porque a gente tem realmente uma relação de confiança com eles e eles com a gente. Bonito. É lindo. É, e agora a gente está caminhando para a fundação de uma associação. Isso. Associação de moradores, que o nosso desejo é criar um ponto de vendas no bairro para que as pessoas possam levar os seus produtos. Né? Porque a gente acredita que isso também estimula a produção. Local. Ela até onde... Né? Mas você acha que tem demanda aqui nesse lugar? Eu acho que tem. Passa um carro cada meia hora aqui? Tem. Tem? Eu acho que a demanda ela é criada, né? A partir do momento que você oferece um produto de qualidade. Né? As pessoas vêm, a gente tem essa experiência aqui no nosso espaço, né? O Guirra não é um bairro tradicionalmente turístico, não. Né? E com a abertura do espaço, a gente percebe que as pessoas elas vão para onde tem o que fazer, né? Onde tem oferta. E então a gente acredita que ter um ponto de venda vai ser muito bom para todo mundo, né? Uhum. Para quem vem, né? Passear e consumir. E para os locais que não precisam sair para procurar outros trabalhos fora. E até estimula, né, novas produções. Porque hoje as pessoas não produzem porque elas... De repente não tem onde colocar o produto. E tem artistas aqui no bairro, tem produtores. É? Tem a Fiinha, a Ângela, que produz, ela faz colchas com fuxico, faz brincos, faz colares, cortinas. Tem muita gente, produção de queijo, tem produção de muita coisa aqui no bairro, né? Então eu acho que vai ser um estímulo mesmo a gente conseguir estabelecer essa associação. Então, uma coisa que eu percebi aqui no Guirra, né? Já foram os três que eu encontrei. Um é o Bruno. Né? O Cauã que trabalha com vocês, não Cainan. Cainan, e tem um outro menino, Kaique.
Tem jovens que trabalham com vocês. Aqui os três são do bairro. É o Cleiton, o Cainan e o Maurício. Então, ali naquele menino, o Juliano também, que mexe com a água, ele também trabalha junto com um rapaz, né? E assim, eu acho interessante que são pessoas que não precisaram sair para procurar trabalho fora. Que é um desgaste grande para todo mundo, né? Porque a maioria percebe que depois que juntou dinheiro eles querem voltar, né? Que vocês percebem isso aqui? Como é que vocês veem essa questão aqui? Ah, pra gente, assim, a experiência que a gente tem com jovens que trabalham com a gente, eles não querem sair daqui. Não querem, eles então, não eu querem. Já tô percebendo isso mesmo. Tanto o Maurício quanto o Cleiton, eles já tiveram experiência de sair, de morar em São José e voltaram, né? Ah, já saíram. Já saíram. E então, pra gente, assim, é muito gratificante a gente sentir que a gente tá contribuindo. Né, para o sonho deles e para ter uma oportunidade de trabalho aqui, né? E todos eles, assim, a gente está trazendo, a gente traz cursos para cá, né? Sempre que... E eles participam. Eles participam. Legal. Eles participam, então a gente oferece formação, né, para quem quer, né? Nem sempre... Nem sempre casa com o desejo, né, deles, mas sempre que aparece oportunidade de cursos, a gente oferece, né? Recentemente o Cleiton fez um curso de jardinagem pelo Senar, os meninos, o Maurício e o Cainan participaram da agrofloresta, do curso sobre agrofloresta. A gente fez a formação foi um curso de compostagem. Fizemos produção de adubos, né, de insumos, e aí por aí vai, né? E a coisa mais interior, assim, que seria a coisa da meditação, uma observação de si mesmo, eles também entram, né? A gente oferece também. Eles ficam tímidos, né? Isso não é tão fácil, mas né? Você sabe que agora, com esse processo meu de formação dessa arte marcial... Aí já tem um link. Já tem um link, eles estão gostando da ideia, estão só esperando... Eu convidar para fazer eu propus para eles que toda segunda-feira a gente vai fazer essa prática. Já pensou uma mulher ensinando isso para eles? Pois é, que lindo, máximo. Que lindo. E eles, já pelo menos no online, deram joinha, mandaram uma espada de samurai. Então, é uma forma de chegar. Sim. Se a gente chama para algo mais meditativo, introspectivo, eu sinto que tem uma resistência. Claro, porque, natural. É natural. Né? Então, a gente acha que esse vai ser um caminho bem legal para todo mundo. Assim. Mas a gente tem uma prática que a gente faz que a gente... Antes das reuniões, a gente faz uma meditação. Isso. Então, eles já sabem. Eles já sabem. A gente fala... Elas são diferentes. E é muito gostoso, assim, porque eles acolhem. Sim. Né? Eles participam. E sempre antes da refeição, a gente agradece, eles participam. Então... Beleza. A gente tem a prática aqui dentro de não matar os animais. E aí? Porque... E aí? Eles não gostam muito desse lado. Não matar animais, não cortar nem uma árvore, nada, nem que seja pequenininha. Se for extremamente necessário, a gente vai estudar junto. Delibera. Então eles são muito lindos, porque eles... Eu já senti que eles têm uma energia, que eles já entenderam a história. Já, aqui. E aí eles fazem foto da cobra, manda pra gente. Eles falam, não, a gente levou ela pra tal lugar, levou pra outro lugar. Então eles já entraram, e é muito lindo porque eles gostam, gostam. É. O último que entrou agora pra estar com a gente, quando ele entrou aqui, veio conversar com a gente, ele falou, aqui é diferente, eu gostaria de estar aqui. Ele falou? Ele falou, gostaria de trabalhar lindo. Aqui com vocês. E o Cainanzinho, ele já esteve com a gente, mas ele era menor de idade, ele veio pra cá com o irmão dele, que na época era maior, trabalhar. E gostou daqui e nós gostamos dele. Agora ele ficou maior, voltou pra cá e também gosta e manifesta que ele é feliz trabalhando aqui. E o Maurício fala que ele vai aposentar aqui. É? Mas ele não mora mais aqui. Não mora mais aqui, mas ele também fala que ele vai voltar a morar. Então a gente realmente sente que as relações com eles, elas são lindas. Legal. São lindas, gente. Só gratidão, né? A gente sente que é uma família mesmo, né? É. E no bairro, assim, eu sinto uma grande família. Eu me sinto super acolhida mesmo. E é muito gostoso. Eu tô fazendo agora o curso de turismo rural, que tá acontecendo aqui no bairro. Ah, é? Pelo Senar? Pelo Senar.
E tá muito gostoso, tá? A maioria são mulheres, né? Uhum. Então é muito gostoso porque a gente, né, troca, aprende com elas. É uma farra, né? Nossa, tá muito bom. Mas já que você tá falando que troca e aprende, o que que foi que vocês aprenderam com o caipira aqui que marcou vocês, assim, uma coisa que vocês usam no seu dia a dia, que vocês... Em termos práticos? Em termos práticos, é. É homem perguntando. Ah, eu vou me lembrar agora da dona Tereza, que passou por aqui, que é uma moradora do bairro, e que observar isso foi um aprendizado para mim e pra Lu, que a gente, olha, fala pra você, Chico, a gente pegava a enxada, ficava 5 minutos, a gente não aguentava a dor na lombar. Aí a gente falou, como que a dona Tereza consegue ficar 3 horas na enxada, para pro cafezinho e volta linda pra enxada de novo? E ela é mais velha que vocês, né? Oh! A dona Tereza, ela é lindo. Porque não a é um coluna esforço. Reta. Coluna reta e a enxada que faz o serviço. É quase uma dança. Né? É um balé, é lindo. E a gente falava, olha, vamos aprender com a dona Tereza? E a gente aprendeu. Isso. Aprenderam? Oh! Então ela até deixou uma enxadinha. Deixou pra uma gente. Enxadinha pra nós de presente, que é mais levinha. Aham, uh-huh. Sim. É. Isso é importante. Então isso também. A gente aprendeu, isso foi lindo, porque é a nossa rotina, né? Antes a gente pegava mais na enxada, hoje nem tanto. Uhum. Mas se for preciso, a gente sabe que a gente tem uma forma de fazer aprendido com a dona Tereza que não vai causar qualquer desconforto, forçar. Muito legal. E em termos assim, mais internos, a simplicidade e o coração puro. Isso não tem lugar nenhum no mundo. O povo da roça é assim. A gente está aprendendo. É. Isso a gente está aprendendo. É. E acho que viver de acordo com o ciclo da natureza, né? É uma coisa que eu ficava bem ansiosa quando eu cheguei aqui, que eu queria fazer as coisas no meu tempo, né? Tinha um planejamento e eu queria que aquele dia tudo estivesse pronto. E aprender, né, com os ciclos mesmo e observar as pessoas, né? Tá chovendo, não vai pra roça, vai fazer outra coisa. Sim, e tem outras coisas pra fazer. É, tem outras coisas. E eu acho que isso pra mim foi um aprendizado grande, sabe? Hoje eu me sinto muito mais tranquila, conectada, né? Conectada. Integrada aos ritmos da natureza, né? Gente, a gente podia acabar o vídeo já aqui com esses dois depoimentos que vocês deram aí, da enxada e do respeitar a natureza, né? O tempo da natureza. Mas eu tenho que perguntar, se as pessoas quiserem achar aqui no Airbnb, como é que acha? Como é que faz? Chalé Alfazema. Depois a gente pode colocar, passar aí, pra você, isso, né? Vai ficar aqui embaixo na descrição do link, as pessoas podem acessar. Isso. E vocês têm o Instagram daqui também, né? Temos. O Instagram, ele tá como Narayan Reconexões. A gente também coloca, né? Uhum. Pra você colocar isso. Pra gente. Beleza. E telefone não, muito obrigado. Eu já aprendi, já. Não? E esse perfil do Narayan Reconexões tá dentro do Espaço Ser Essência. Ah, a gente legal. Vai subir lá daqui a pouquinho e todo mundo vai conhecer. Beleza. Então agora a gente tem que ver o óleozinho caindo. Uhum. E vamos ver o Espaço Ser Essência. Isso. Legal. Eu fiquei na frente. Não tem nada de programado aqui. Nada que é certo, nada que é errado. Gente, tem lareira aqui, eu não vi. Aqui no chalézinho tem. Não. Não, mas então por que essa lenha aqui, gente? Ah, então. Isso é um mimo. Ah, é mimo. Ah, então tem mimo. Uma pra todo fazer mundo fogueira gosta ali. Exatamente. A gente deixa preparadinha a fogueira ali pra eles. Eles tiram o plástico. Se precisar de mais, quiser fazer na segunda noite uma fogueirinha. Tem um kit aqui dentro. Vou mostrar pra vocês. Kit fogueira? Não acredito, para aquelas pessoas que não sabem acender fogo. Ah, não. Eu já faria assim, pega. Se a gente tivesse, quando a gente chegou, a gente já tinha andado meio caminho. Não, esse óbvio kit aí, tudo bem. Esse aqui é o óleo, né? Óleo, ó. Óleo, álcool, as pinhas, kit né? Fogueira para urbanoides. Para urbanoides, ó, papelzinho cortadinho, gravetinho para começar o fogo. Ótimo. Não tem como dar ruim. Só dá bom. Umas garras de pinheiro aí daquela, né? Da araucária. Tá lá atrás do carro, eu peguei na tem estrada também. Ontem. Ah, bom. Uma espadinha de São Jorge aqui na entrada. Sim. E aí, deu tempo?
horas. Ih, eu não marquei o tempo. Ah, não, a gente já passou uma hora e quarenta, mais ou menos. Então nós vamos deixar 1h40. Então a gente tem aqui 10, 20, aproximadamente, porque tá fora do nívelzinho, 28 ml, aproximadamente. E vai dar 35, tem, né? É, 35. Considerando que ela tá fresca, aí dá um pouquinho mais. Dá um pouquinho menos. Ela tá fresca, dá um pouquinho menos. Ah, menos quantidade, menos, né? Mas em mais tempo, de 3 horas, é, exatamente. Ah, tá. Então vamos deixar aqui mais uns 40 minutos e a gente volta. Tá. Mas legal. Tá aqui, ó, que bonitinho. Vai caindo gota a gota. Isso que tá em cima é o óleo. É o óleo. Esse amarelinho é o óleo e aqui embaixo é o hidrolato. Hidrolato. Que vem pra cá, faz esse percurso, ó, e escorre aqui na mangueirinha. E como que separa depois? Uma parte fica no hidrolato, então. Uma parte do óleo, né? É, não, porque assim, na hora de vocês separarem ali, eles... Ah, vou te mostrar. Tem um truque, então? Tem, a gente... Tem um aparelhinho? A gente usa o decantador. Deixa eu fechar o armário aqui. Ah, tá. Aqui, Chico, pode entrar aqui. Ah, pode entrar? Pode. Então, aqui são os decantadores. Ah, nós temos dois. Então, ele vem pra cá. Já depois, entendi, é. Entendeu? Vocês têm aparelhagem toda certinho, é. Aquela torneirinha bonitinha. Isso. Maravilha. Aí de lá vai pro vidro âmbar, fica 2 meses. Aí pra a gente dar uma curada, pra né? Pra dar uma curada e depois é o... Agora processo. Eu tô vendo aqui aquelas mudas ali fora que eu já tinha visto. Uhum. Eu quero dar uma passada lá, eu quero saber se vocês têm mudas disponíveis aí pra ir pra passear pra outros lugares ou não? Por enquanto não. Não. Nós então temos tá agora pra nosso próprio uso. Vocês vão plantar isso aí. Mas muito breve nós vamos produzir as nossas mudas e também vamos fornecer pra fora. Tá certo. Beleza. Sentiu o aroma, Chico? Senti. Muito gostoso o cheiro. Meninas, vocês vão me mostrar a casa no Ser Essência? Agora eu lembrei. Sim. Aqui que acontece os workshops, as vivências, é isso, né? Aqui é um espaço para receber pessoas, né? Para um espaço que a gente fala que é um espaço multifuncional. E também a gente abre para visitação. Então, ah, é? Quando a pessoa vem visitar, a gente oferece algumas coisinhas para comer. Ah, então como é que é isso aí? Eu não sabia. A pessoa pode passar o dia aqui? Pode passar o dia. Quando acaba a pandemia, lógico. Isso. É. E aí a pessoa vem, passa o dia, ela pode. Eu tenho a opção de fazer um piquenique, fazer um passeio. Mas vocês oferecem então uma comida aqui? A gente oferece algumas opções no cardápio, são comidas rápidas, né? Tá, mas salgado e doce, é isso? É, sanduíche, sobremesa, suco, café, kombucha. E vocês mesmos que fazem? A gente que faz aqui, produzimos aqui na nossa gente, cozinha. Vocês trabalham pra caramba, hein? Uau! E ainda querem arrumar mais coisa pra fazer. Mas na cozinha a gente tem um anjo, que é a Fabinha, que nos auxilia, ah, né? Ah, vocês têm alguém na cozinha. Temos a Fabi. Agora eu tô entendendo. E a Fabi e eu, né? A Fabi e a Lu estão cuidando da cozinha. A gente cuida da cozinha. Uh-huh. E eu fico aqui no receptivo. Legal. A Erika fica no receptivo e ela fica também na parte da visita guiada. Da visita guiada. Então, o que que vocês mostram aqui? Vocês mostram o que? Então, na visita guiada, por exemplo, se chegar aqui uma família hoje, né? Fez reserva, reservou 2 cestas de piquenique, vão fazer piquenique pelo espaço. E aí, se a família sentir, eu ofereço para ela. E se ela sentir, eu saio com ela para caminhar, mostrando o plantio. Aí vão vindo as perguntas, né? Como que é feita a muda? A gente faz uma demonstração de como é feita a muda. Levo elas, mostro todo o sistema agroflorestal das medicinais. A gente entra no rancho, vai no berçário, vai no viveiro. Então eu faço esse passeio com elas. E naturalmente elas vão perguntar como que vocês vieram parar aqui. Não. É. Você deve estar careca, sim, de contar. Sim, tô careca de careca contar, de literalmente. Careca. E também outras formas de vivências, né? Né, da pessoa legal. Fechar, a gente fechar a turma, isso vai ser pós-pandemia. Sim. Fechar a turma e fazer, passar o dia aqui, tomar café da manhã, almoço, participar de toda a cadeia produtiva. Bacana, nossa, que legal.
Agora, vocês têm uns produtozinhos aí que vocês, alguns de vocês fazem? Temos. Todos são para vender? Todos são. Essa é a nossa lojinha. Então, quem vai contar aí para nós? A Lu vai contar, porque a Lu é uma artista. A Lu é mais fazedora? É, ela é mais fazedora. E aí, Lu? Eu conto a parte de baixo, você conta a parte de cima. Tá bom. Aqui a gente também busca, né, dos recursos que a gente tem da floresta, transformar, né, fazer arte. Então essas são as peças que eu faço com a madeira que a gente encontra aqui. Nossa, você acredita agora que eu tô vendo isso? Tem tanta coisa pro olho ver. Tem um pouco de argila também. Isso é com tronco, né? Por isso que você tava pegando madeira no meio do caminho. É. E aí a gente vai transformando. Aqui a gente teve que tirar uma goiabeira. Uhum. E eu fiz um trabalho de... Esse aqui? É, porta-copos com o tronco da goiaba. Isso aqui, mas isso aqui é cerâmica? Esse é cerâmica também. Isso aqui queima aqui? É, aqui a gente não tem forno, mas eu queimo no forno de uma amiga. Uhum. Isso aqui é travesseirinho com erva ou não? É, travesseirinho com erva. O bordado também é meu. Eu gosto muito de bordar. Agora esse peão aqui é o máximo, né? É. Esse é um trabalho que a Erika faz. É seu, Erika? Os peões, exatamente, não somente esse aqui, vermelho, que eu produzi, os outros três foi uma amiga que morou aqui, querida, e eu produzi essas peças também. É uma arte chamada arte Huichol. É, na verdade ela não é, mas ela é inspirada na arte Huichol dos indígenas mexicanos. Uhum. Então eu gosto, é uma terapia, uma meditação e é lindo, eu gosto muito desse trabalho. E está à venda também? Estão à venda, E tem os óleos e os produtos, esse é sabão? O que é sabonete? Aí aqui, Chico, nós temos o hidrolato, lembra que eu te falei do hidrolato? Hidrolato? É, o hidrolato é a água que vem, o vapor de água, né, que carreia o óleo, passa pelo condensador, então ele absorve as propriedades do óleo medicinal, do óleo essencial. Então, esse é o hidrolato conhecido também como água termal, a gente também comercializa. Água termal? Água termal, você borrifa, vai fazer uma caminhada, calorzinho. Esse aí é do quê? De lavanda? Esse é de lavanda. De lavanda. É, super refrescante. Do lado ali tem... Aqui é lip balm, que é hidratante labial. O lip balm e o bálsamo, a gente tem bálsamo de calêndula e pequi. E os sabonetes são produzidos aqui no Guirra. Pela Fernanda, ela é o dom dela, gosta muito, então ela faz essa produção pra gente e fornece pra gente já prontinho. Ela faz outros produtos também, vários, de cosmética. E aqui os nossos óleos essenciais, esse aqui é o de alecrim e esse aqui é o de lavanda. De lavanda. Que nós produzimos. E a caixinha é também de vocês? A caixinha passou a ser nossa. Não, mas assim, se a pessoa comprar 10, 20, vai com a caixinha. Ah, vai com a caixinha. Pode ir com a caixinha. Mas com certeza. Tem temos, caixinha. Temos. Legal. Beleza. Bonitinha a caixinha. Vocês vão mostrar mais alguma coisa desse espaço ou esse espaço é isso mesmo? É aqui que acontece, né? É aqui que acontece. Nesse salão a gente serve as refeições. Uhum. E no futuro próximo, quando for possível, né? A gente vai fazer práticas aqui também. Legal. A gente vai adaptar, né, fazer as refeições do lado de fora, os lanches aqui, fazer prática de yoga, a prática que estiver acontecendo. E o contrário também, que a gente tem esse deck que possibilita. Sim. E o gramado fora, também. O gramado, né, também. Para fazer práticas ao ar livre. O Eric e Lu, fica, vamos ficar esses dois juntinhos lá. Uma coisa assim que para mim tem um apelo afetivo muito grande, que é o fogão de lenha. Vocês têm fogão de lenha aqui? Vocês não gostam de queimar lenha? A gente tem um fogão lindo. Ah, mas é na casa de vocês. Na nossa casa. É uma das... Tinha que ter um fogão, né? É. Mas aqui seria um lugar legal para unir as pessoas em volta, onde servir um caldinho, alguma coisa, né? Você sabe que a gente sentiu isso, a gente não conseguiu colocar nela ainda. Mas ainda dá. Mas ainda dá para colocar. A gente sente que é possível. Legal. E nós queremos, né? A gente estava entre um fogão de lenha e uma lareira. Aquele de ferro fundido, sabe? Ah, que sei. É um fogão também, mas é de ferro, né? É. Ah, sei, aquele de ferro. É, porque aquece. Ele também funciona, né? Você coloca a refeição, é bem efetivo. É que mesmo. O fogão a lenha, o fogo fica aberto, você consegue enxergar ele, né? É. Nesse outro que é de ferro fundido, tá escondido. É. Nossa, enxergar o fogo é lindo. Mas a gente faz fogo toda sexta-feira. Isso. A gente faz a roda. Ah, vocês fazem? Nós fazemos ali fora. É, a gente faz uma roda de fogo com os moradores daqui.
É mesmo? Toda sexta-feira. Com os moradores aqui do Naraia, né? Não com... Ah, com os moradores do Naraia. É, a gente agora, nesse momento, a gente não aceita pessoas de fora. Sim. Mas quando tiver aberto, convidados. A ideia é trazer, convidar e participarem com a gente desse momento em que a gente acende essa fogueira, chama o fogo, é um momento de reverências, né? Esse elemento tão potente, transmutador. E a gente faz cânticos, rezos em volta do fogo das 18 até as 21 horas aproximadamente, toda sexta-feira. A sexta-feira tem algum significado simbólico? Não, foi o dia mais apropriado para todos que estão morando aqui. Ah, que deu certo para todo mundo. Legal. Mas também faz sentido sexta, né? Finalizar, encerrar a semana, né? Sim, um encerramento, né? E começar o final de semana. Legal. A gente falou tudo? Acho que sim, Chico. Não teve nada que vocês ficaram com vontade de falar, que ficou esquecida? Não. Acho que não. Não, só gratidão mesmo a você. Então, a gente já tinha combinado, né, de se encontrar, acho que uns 2 anos e meio, mais ou menos. Foi. Mas acho que o momento certo era esse agora. Certeza. É especial. É, eu sinto que vocês estão prontas, né, para oferecer mais. Naquele tempo, eu acho que vocês sentiam tudo isso, não, né? Não, a gente estava ainda saindo, né? Foi como a gente compartilhou, a gente estava no primeiro movimento fora daqui, para levar, né, essa história, compartilhar essa história. Então a gente ainda estava tímidas também, né? Tinha um lugar também, de reconhecimento aqui, né? Com tudo que a gente estava propondo. Então hoje eu também sinto que a gente está mais aberta, madura, né? Mais maduras e compreendendo esse projeto que é tão misterioso também. Né? Que bom, né? Que é misterioso. Exato. Gente, então eu só posso agradecer vocês, falo que foi muito bom e eu acho que eu vou voltar outras vezes aqui. Né? Não sei como, em que circunstância, mas eu sinto que a gente pode trabalhar juntos. Que lindo, Chico. Tá, assim seja, assim é. Então, sintam-se abraçadas. Abraçado também, querido.